Olá pessoal do Salva, vamos agora para a lei dos cossenos. Então olha só, nós vimos lá que a lei de senos nós utilizávamos quando nós tínhamos dois ângulos em um lado. Agora nós vamos utilizar a lei de cossenos quando nós tivermos dois lados e apenas um ângulo. Então olha só, nós temos aqui um triângulo, tá, que tem um ângulo de 120 graus, os outros dois nós não sabemos, não tem como chutar, não tem como especular, e temos esses dois ladinhos aqui. Bom, para usar a lei de cossenos, está aqui ela, e ela é conhecida também como se fosse um super Pitágoras. E vamos pensar por que um super Pitágoras? Olha para cá. A ao quadrado igual a b ao quadrado mais c ao quadrado menos 2bc vezes o cosseno de a. Então olha só, o que a gente tem que fazer nisso aqui? Imagina que essa parte aqui, certo? Morra. Nós não temos justamente aqui o Pitágoras, como nós conhecemos. Então, se essa parte toda aqui desse zero, o que que aconteceria? Nós chegaríamos em um Pitágoras. Vamos especular por que disso? Bom, nós temos então um triângulo, certo? Nós temos um triângulo com lados A, B e C, ok? Se esse triângulo for um triângulo retângulo, nós temos aqui um ângulo de 90 graus. E como é que ficaria a lei de cossenos nesse caso? Nós ficaríamos completando a ao quadrado e o cosseno de a. Quem que é o cosseno de a? Quem que é esse ângulo? Esse ângulo é o ângulo que está justamente oposto ao lado a. Então olha só, se nós formos completar isso daqui, nós ficaríamos com a ao quadrado igual a b ao quadrado mais c ao quadrado menos 2 vezes b vezes c vezes o cosseno de que ângulo? Que ângulo que é esse daqui? Esse ângulo é o ângulo de 90 graus, certo? E agora pensa comigo, quanto é o cosseno de 90 graus? Vale zero, e portanto toda essa parte aqui vai valer zero. Sobrando quem? Sobrando apenas a ao quadrado igual a b ao quadrado mais c ao quadrado, que é o nosso Pitágoras que a gente conhece. Pitágoras. Ok? Então, a lei de cossenos é sim um super Pitágoras, não só um super Pitágoras, é o próprio Pitágoras, tá, gente? Então, olha só, vamos analisar aqui no nosso exemplo como é que se resolve isso. Então, olha só, nós temos aqui x, né, para descobrir. Como que nós vamos fazer? Vamos utilizar aqui a lei de cossenos que a gente acabou de aprender. Nós vamos fazer o seguinte. Quem que é o nosso a? O nosso a é o que a gente quer encontrar, certo? Vamos botar aqui. Se vocês enxergarem bem. Então, olha só, nós queremos encontrar esse x. Então, nós vamos ficar com x ao quadrado, que vai ser igual a quem? 10 ao quadrado mais o 6 ao quadrado menos quem? Duas vezes o b vezes o c. Quem que é o b e quem que é o c? Tanto faz, né? Coloca na ordem que tu botou aqui. Duas vezes o 10 vezes o 6 vezes o cosseno de quem? Cosseno de A, né, que está justamente oposto a esse ladinho aqui, que vai ser o cosseno de 120 graus. Como que a gente calcula isso daqui para frente? É simples, né? Então nós vamos ficar com x ao quadrado igual a 10 ao quadrado, que dá 100, mais 6 ao quadrado, que dá 36, menos 2 vezes 10, que vai dar 20. E 20 vezes 6 vai dar quanto? 20 vezes 6, vou deixar aqui explícito só para a gente testar mais uma coisinha, vou deixar assim, ó, tá? Menos 2 vezes 10, 10 isso aqui vai dar 60, ok? Quanto que é o cosseno de 120? O cosseno de 120 graus é a mesma coisa que o cosseno de 60, porém com o sinal trocado. Então nós vamos ficar com cosseno de 120 que vale menos 1 meio, certo? Por isso que eu não multipliquei, tá, gente? Porque eu acabei vendo que ia dar para cortar. Então, esse menos nós cortamos com esse menos. E esse 2 nós cortamos com esse 2. O que restou no final das contas? Restamos com x² igual a 100 mais 36. E agora, menos com menos morreu, vai ficar mais 60. Certo? E, portanto, nós chegamos em x² igual a 100 mais 36 mais 60, que dá 196. Tirando a raiz, nós vamos chegar em, tiro aqui, ficou raiz de 196, que vale quanto?
Bom, raiz de 225 é 15. Raiz de 196 vale 14. 14 vezes 14, 196. Certo? Então, tá aqui, né? Esse é o nosso valor de x que completa aqui. X igual a quanto? X igual a 14. Ok, gente? Então, lembrando, né? Quando que tu usa a lei de cossenos? Quando tu tem dois lados e apenas um ângulo. Muito obrigado por ter assistido essa aula. E na sequência, assista uma série de exercícios que nós temos preparados de trigonometria. Muito obrigado e até logo!